Muito bom dia, amigos da SIC TV, canal 18, Rolim de Moura. Está no ar mais um SIC Esporte Clube. Nosso terceiro programa, agradecendo muito a audiência, o público esportivo, o pessoal que gosta de esporte, tem ligado, passado o WhatsApp. E a gente fica muito gratificado com essa situação. A gente não esperava tanto uma repercussão tão logo de cara. Ontem nós tivemos uma entrevista muito boa com o professor Beneleite aqui, repercutiu bastante, já estava tarde aí no comércio da cidade. Olha, assistimos o programa, muito bom, esclarecemos algumas coisas. Professor Benê, eu já falei para ele ontem aqui, né? Ele é cadeira cativa aqui no programa. Sempre que precisar divulgar alguma coisa da Autarquia Municipal de Esportes da Mirolinha, ele pode, sabe que aqui a casa é dele. Assim como aqui vai ser sempre a casa de todo esportista, qualquer que seja o esporte daqui, de Rolim de Moura, da região, enfim. Aqui é a casa do esporte agora. Por falar em esportes, nós falamos ontem do torneio do Campeonato Noturno, né? Do sexto Campeonato Noturno. Nós não divulgamos os resultados, né? Teve a primeira rodada na sexta-feira e o Tubarão e o Cruzeirinho empataram em 1-1, foi o jogo inaugural. E depois o time da Cidade Alta, bom time da Cidade Alta, né? Acho que é o time da Cidade Alta que o Chabo, né, comandou muito tempo. O Chabo que agora está lá no Barcelona de Vilhena, muito legal. O Chabo está comandando lá, mas o time da Cidade Alta, sempre um time tradicionalíssimo nas competições aqui, regionais aqui de Rolim de Moura, acabou perdendo, perdeu para o Juventus Guarani. É engraçado, Rolim de Moura é uma cidade sui generis, eu sempre brinco, porque Rolim de Moura conseguiu fazer uma coligação do PSDB com o PT na política e conseguiu unir Juventus e Guarani, assim, rivais no futebol, né, de décadas aqui em Rolim de Moura, e hoje Juventus e Guarani, para todos, para o bem geral e felicidade geral da nação, estão aí unidos e ganhando o jogo de estreia do sexto Campeonato Noturno. Juventus Guarani 3, Cidade Alta 2, mas tem muito campeonato, muita coisa para rolar aí. Aliás, hoje à noite tem jogo, 7h30, eu vou estar lá hoje, vamos prestigiar. Nós temos equipes estreando hoje, né? E vamos ver. Ontem o Benê estava falando o seguinte, que esse campeonato ele é legal porque ele aglutina não só grandes atletas daqui da cidade, né, daqui do município de Rolim de Moura, como ele é aberto. Então ele tem atletas de fora. Hoje promete, disse que tem dois boleirinhos lá, que parece que estão vindo de São Miguel, se eu não me engano, que jogam o fino da bola, dois meninos novos. Vamos lá prestigiar, vamos lá ver o campeonato. Então você já sabe, 7h30 da noite hoje, tempo tá legal. São Pedro, já fiz um acordo com ele, não vai chover não. Dá pra gente assistir o programa, o jogo legal lá. E nós vamos estar mostrando sempre as imagens desses jogos, fazendo sempre os comentários ao longo desse sexto campeonato noturno de Rolim de Moura. Ok? Hoje, depois, tem campeonato brasileiro e hoje tem promoção. Não vai sair aqui do programa, não. Até o final do programa eu vou falar que tem uma promoção muito legal para hoje, para quem gosta de futebol corintiano. Tá ligado? A promoção é para vocês, principalmente hoje, tá? Então, até o final do programa eu falo o que, que vai rolar. Vamos falar de Campeonato Brasileiro, mas não vamos falar de Campeonato Brasileiro da Série A por enquanto, não. Vamos falar do Campeonato Brasileiro da Série D. Campeonato da Série Brasileiro da Série D, ele são quatro times por chave, né? Que é um campeonato, abrange o país inteiro, obviamente, e elas são chaves regionalizadas. Infelizmente, os times de Rondônia não começaram bem o campeonato, né? Já estamos com 3 rodadas, o Real Ariquemes tomou 3 tacas até agora, rapaz. Não fez nenhum gol no campeonato, já tomou uma goleada de 5, né? Lá do Atlético do Acre, se eu não me engano. E, infelizmente, não está bem. O Genus, que poderia, nesse final de semana, dar uma respirada na tabela, jogou contra o Rio Branco do Acre, que é um time de muita tradição aqui na região norte. E em casa, o Genus lá em Porto Velho perdeu. Parecia jogo de handball, de tanta mão na bola que teve. Vamos colocar a reportagem no ar sobre esse jogo e vocês vão ver o que eu estou falando. Pelo ditado popular, dar uma mão é uma boa oferta de ajuda. Mas na partida entre Genus e Rio Branco, pela 3ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série D, podemos dizer que houve um certo exagero. A partida no estádio Aluizão era confronto direto. O Aurigrená precisava da vitória para se aproximar do Estrelão. Precisava. Podemos dizer que o primeiro tempo foi uma mão na bola. Ou melhor, 4. Vamos abrir a contagem. Logo aos 4 minutos, Rodolfo cobrou falta. O Rio Branco se lançou ao ataque. E no meio da confusão, a bola tocou na mão de Fábio Gomes. Pênalti. Gustavo Xuxa foi para a cobrança, mas no meio do caminho, a mão de Caio garantiu o alívio momentâneo. 30
30 minutos depois, o árbitro marcou um novo pênalti para o Rio Branco. Adivinha o motivo? Mão de novo. Rodolfo foi para a bola. Bola para um lado, goleiro para o outro e festa da torcida do Estrelão. Depois dessa, aflito no banco, o técnico do Genos, professor Mirandinha, usou as mãos para reclamar e contabilizou outra. A arbitragem meteu a mão? Olha, eu posso dizer que ele veio para fazer o que ele fez. Final de primeiro tempo. O tempo passando, a torcida apreensiva. E aí foi a vez do Lucas dar aquela mão para o Genos. Mas dentro da área, é pênalti. Luciano Mourão foi para a bola e empatou para o Genos. O segundo tempo quase passou desapercebido, mas Cristiano não permitiu. O zagueiro deixou de usar as mãos para cobrar o companheiro e usou a cabeça para aproveitar a falta cobrada por Rodolfo e garantir a vitória do Rio Branco fora de casa. Não, é lance que acontece durante o jogo. Um cobra mais alterado assim o outro, aí a cobra se altera, mas a gente, no final, ele cruzou, fez o gol, então tá todo mundo certo, já se abração, tá tudo normal. O técnico Mirandinha ficou na bronca com a arbitragem. Um jogo de muita mão e pouca cabeça hoje? Foi, com certeza. A começar pela arbitragem, que todos que estavam no estádio viram, dois pênaltis que não dá para a gente entender o porquê da marcação. Depois ele deu um pênalti pro Genos, também duvidoso para mim, né? E ele acabou marcando, até para compensar os dois que tinha dado para o Rio Branco. E sem contar a última bola do jogo. Não teve falta nenhuma, a auxiliar estava ao lado dos dois jogadores que disputaram a jogada e ele lá do meio do campo ele deu a falta. Então aí o que aconteceu? Uma falha de marcação, tomamos o segundo gol e amargamos uma derrota que não estava nos nossos planos. A nossa equipe ela não é rápida, os atletas dão o menor número de passos possível para poder dificultar a marcação do adversário. Então é uma equipe que está começando agora a entender aquilo que eu penso que é o melhor para a equipe do Rio Branco. E a gente vai embora muito feliz, porque a cada dia que passa, cada semana de trabalho, eles vêm respondendo muito bem e os resultados estão aí. Com a derrota, o Genos perde o fôlego, a invencibilidade dentro de casa contra a equipe acreana e o Rio Branco de vista. Com 100% de aproveitamento e 9 pontos marcados, o time se isola na liderança. A próxima partida coloca os dois novamente frente a frente no estádio Florestão, dia 11, pela quarta rodada do Campeonato Brasileiro da Série D. No outro jogo do grupo, no duelo de Santos, melhor para o São Francisco. A equipe paraense venceu o São Raimundo de Roraima por 1 a 0. Ultrapassou o Genos na tabela e agora é o vice-líder com 4 pontos. O Genos fica em terceiro com 2 pontos e com 1, o time de Roraima fecha a classificação na terceira rodada. Pois é, né? Las manos. Como diria Diego Armando Maradona, las manos de Dios. Olha, esse negócio de interpretação da regra do pênalti, com todo o respeito ao Mirandinha, um sujeito aí que tem um histórico muito grande no futebol, é um cara conhecido, né, bom treinador, tá lá à frente do Genos, mas eu não vi erro nenhum do árbitro não nos pênaltis. Meu amigo, a regra bateu no tacolado no corpo, é tanto pênalti que a gente vê aí na primeira divisão, na Europa, acontecendo, se eu tivesse lá com o apito, eu teria marcado os 3 pênaltis sim. Às vezes é desculpa pela derrota em casa tal, mas o fato é que o Genos, como nós vimos, está em terceiro lugar na classificação, com 2 pontos, tem 2 empates e 1 derrota. Vai jogar a próxima rodada com o Rio Branco lá em Rio Branco do Acre, no bonito estádio do Acre, lá no Florestão. Vai ser complicado, porque o Rio Branco, além de ser um time de tradição, tem um investimento muito grande. Lá o Acre, o pessoal faz um investimento muito grande no futebol, é por isso que o pessoal lá tem sempre o Atlético, o Acreano, o Rio Branco, sempre despontando aqui na Série D. Fazem boas campanhas, conseguem arrecadar um dinheirinho que dá para manter no campeonato e o campeonato da Série D o ano inteiro. Coisa que o futebol de Rondônia ainda precisa se organizar. Time que poderia estar disputando a Série D do Campeonato Brasileiro, não quer disputar porque não tem recursos, a ajuda não vale muito a pena. Então esse ano nós estamos com o Real Ariquemes e com o Genos. O Real Ariquemes, como eu falei, só peia até agora, né? E o Genos, que poderia, né? Se tivesse ganho, ficava 6-5 na tabela, daria um alento, talvez um fio de esperança. Mas se perder o próximo jogo, dependendo do outro jogo, já vai ficar muito difícil a classificação, porque são 2 por chave. A Série D foi isso, nós vamos estar sempre mostrando, né, os times daqui de Rondônia, aqui para o pessoal,
esperando que aqui em Rolim de Moura, né, a gente consiga fazer um novo time. Já pensou Rolim de Moura numa Série D e aí conseguindo uma Copa do Brasil, trazer bons jogos aqui para o Cassolão? Cassolão, que eu sei, vai virar... O Cassolão já tem um dos melhores gramados do estado, se não for melhor, né? Uma drenagem fantástica. O que pode vir para o Cassolão, nossa senhora, a gente, Rolim de Moura vai merecer ter um time para estar jogando Série D e Copa do Brasil, ok? Ontem, na hora que eu terminei o programa, eu fui lá na escola pegar filho, né? Aquela correria em cima da hora. Tenho amigos de todos os times aqui em Rolim de Moura. E os colorados falaram, já vimos que nós não vamos ter vez. Só vai falar de Brasileirão Série A, né? Lendo engano, meus amigos colorados. O Internacional, Guto Ferreira estreando, sem seis titulares, foi encarar o Figueira na linda e maravilhosa Floripa. Ou como eu acho aquela cidade bonita. E o Inter se deu bem. Olha os gols. O Internacional saiu na frente com o gol do Vitor Cuesta. 1-0, cobrança de escanteio, o cidadão, ele é grandão, né? Foi lá em cima, olha lá. Não precisou subir muito, não. Falha de marcação do Figueirense, meteu lá no cantinho. O Figueirense empantou com o Enan ainda, falha da bola cruzada, a defesa ficou parando. E o atacante do Figueirense não teve trabalho em fuzilar as redes coloradas para empatar o jogo lá em Florianópolis. No segundo tempo, num contra-ataque, aonde o Potker, né, o bom Potker, na hora que recebeu, me pareceu, estava impedido, mas... correu o lance, até o câmera se perdeu um pouquinho, né? Mas nós vamos ver na repetição. O Diego veio na corrida, fez o gol, beijou a trave, o bicho deu uma paulada na trave na corrida, não conseguiu, olha lá, ó, que bonitão, pof! Né? Mas o que interessa, meu amigo, fez o gol, bola na rede, um abraço pro Gaiteiro, 2-1 para nós, ótimo resultado que jogou pro Inter, que jogou sem D'Alessandro, sem uma série de titulares. Como eu falei, seis reservas na estreia do Guto. O Guto montou um esquema muito legal e o time foi lá e fez um resultado brilhante, se recuperando. O Inter fazia 3 jogos que não vencia. Então, torcida colorada, nós vamos estar mostrando o Internacional sempre aqui, porque o Inter não é grande. O Inter é enorme, é um grande time brasileiro. O Inter é campeão do mundo, né? E esses acidentes de percurso fizeram com que o Inter estivesse na Série B esse ano. Mas o Inter, com certeza, o ano que vem vai estar na Série A. Lá na linda Floripa, Figueirense 1, Internacional de Porto Alegre, mas bate 2. Vamos pro break, diretor? É isso? Break comercial aqui, sempre no oferecimento da Rolim Crédito, do Café Fernando Pessoa, do meu amigo Pelé, da Fábrica de Imóveis Cascavel e Morcegão Motopeças. Break comercial, já a gente volta para falar da Série A do Brasileirão, que já teve início na quinta rodada ontem à noite. Já eu volto. Voltando, SIC Esporte Clube, aqui na SIC TV, canal 18, Rolim de Moura para toda a Zona da Mata. Vamos falar, o Brasileirão, quinta rodada, começou ontem. O calendário fabuloso da CBF colocou a quinta rodada, tem jogo na terça, na quarta, na quinta, na sexta. Rapaz, aí satura um pouquinho de futebol, pessoal, depois reclama porque não tem público, né? Fica esse negócio meio assim. Mas, quinta rodada começou ontem. Aliás, hoje nós teríamos lá em Chapecó, Chapecoense e Grêmio, avisando que esse jogo já foi adiado para amanhã e possivelmente vai ser adiado de novo. O mau tempo não está permitindo, lá em Chapecó, o aeroporto está fechado, o pessoal nem em Passo Fundo, que seria o aeroporto mais próximo, o pessoal não está conseguindo pousar lá não e está tendo que ir para Porto Alegre, uma viagem longa, desgastante, como tem essa rodada toda quebrada, já tem um dos times já jogaria no sábado. Então Chapecoense e Grêmio, que seria hoje, foi adiado para amanhã e a previsão disse que o negócio não vai melhorar muito lá não. Então corremos o risco de ter essa partida adiada. É ruim, né? Quando adia, a tabela fica meio distorcida até colocar, ajeitar tudo. Não é muito legal. Mas a quinta rodada começou ontem. E começou no Maracanã com Fluminense e Atlético Paranaense. O Flu, né, que se tivesse feito o dever de casa, dormiria na liderança, não fez. Empatou o jogo em 1-1. Nós vamos mostrar os gols e lances. Um lance muito crítico, muito chato ontem para quem gosta de futebol, para quem joga futebol. Sabe que todo tipo de contusão séria assim é preocupante, mas o Fluminense recebeu o Atlético e o Atlético começou mandando no jogo.
Já temos aí as imagens dos gols, diretor? Então, vamos lá. Fluminense e Atlético Paranaense começaram. Quem fez o primeiro gol? Ouve aqui quem fez o primeiro gol. Homem não chora. Pablo! Atlético Paranaense, um gol do Pablo. Homem não chora, e o Pablo foi lá e 1-0 em pleno Maracanã em cima do Fluminense. Abriu o placar para o Atlético Paranaense. O Fluminense não se desesperou, tocou. Tem Gustavo Scarpa, o seu grande articulador. E olha o passe que o Scarpa dá, meio de três dedão, assim, na cabeça do zagueiro Reginaldo, que ainda no primeiro tempo empatou o jogo em 1-1. O primeiro tempo foi isso. 1-1, um jogo bem truncado. O Atlético explorando muito o contra-ataque. Só que o Atlético tinha que ganhar o jogo. O Atlético está lá na rabeira da tabela, penúltimo colocado. É, o empate fora é um bom resultado? É, mas nas circunstâncias. Agora nós vamos ver uma imagem bem chocante. Ataque do Fluminense no finalzinho do jogo. O zagueiro Wanderson foi cabecear a bola e o Renato foi tentar a bicicleta. Nocaute, cara. Nem o Zé Aldo caiu tão feio sábado à noite. Que lance perigoso. O rapaz precisou sair de ambulância, tá? A ambulância entrou no campo para tirar. Houve o desespero de todo mundo logo na hora que aconteceu o lance. Né? A gente tá vendo nas imagens aí que pegou em cheio no maxilar. Tá? Ele ficou desacordado um tempo. E teve ambulância, levou para o estádio, mas houve, parece que uma fratura de maxilar, teve um corte profundo, mas nenhum dano assim na cabeça, né? Sempre a gente fica achando que pode ter algum dano neurológico, alguma coisa mais pesada. Foi imprudência do jogador do Fluminense. E aí houveram as controvérsias, né? É o seguinte, é lance para amarelo, foi um lance que é intencional, não é intencional, né? Eu fiquei assistindo vários programas, né, esportivos ontem à noite na televisão, e as opiniões se dividiram. Eu teria dado vermelho para o jogador do Fluminense. Ele teve intenção de fazer a falta? Não, ele não teve intenção de fazer a falta. Ele foi imprudente? Totalmente imprudente. Um dos comentaristas de arbitragem, ex-árbitro, ele deu um exemplo muito grande. Se fosse o contrário, o jogador do Atlético dando a bicicleta, tem tentativa de bicicleta e pegando o zagueiro do time contrário, o que era? Pênalti. O juiz marcou falta. Teria cartão para o cara? Teria. Jogada perigosa, quase em cima, vermelho. Vermelho também. Você não precisa ter intenção de fazer uma falta para ser uma falta violenta. Mesma coisa, você vai tirar uma bola da área, o cara vai dar um toquinho na frente e tira, você arrebenta a perna do cara. Você foi imprudente no lance, porque não notou o cara chegar, mas você não teve intenção de fazer a falta violenta. Mas, na sequência da falta, vermelho. Ficou aquele negócio, é amarelo, é vermelho. Quem estava narrando o jogo lá falou que nem amarelo, porque não, mas é o cara, é torcedor do Fluminense, que eu sei, não, mas é esquisito. E o Atlético já tinha feito 3 substituições para agravar ainda mais. Isso foi aos 30 do segundo tempo. Só deu o Fluminense depois, mas com um balãozinho na área. O Santos, que estava substituindo o Everton, que está na seleção brasileira, teve trabalho. Ah, cozinhou o galo ali e tal. Muito pelo contrário, o Nicão perdeu um gol aos 53, porque o jogo foi até 55, 52, 53. Limpou o zagueiro, o goleiro já caído, deu um balão na bola, meteu quase fora do Maracanã. Perdeu o gol da vitória, faltando 2 minutos para terminar o jogo. Bom resultado para o Atlético por empatar fora. Eu repito, horrível na classificação. 5 rodadas, o Atlético é o penúltimo colocado. E corre até o risco de virar lanterna se o Atlético Goianiense fizer um dever de casa contra a Ponte Preta. E o Fluminense, que poderia dormir na frente. O Fluminense tem um bom time, o Abel é um bom técnico, o Scarpa, eu acho, um dos grandes 10 desse país. Está voltando de contusão, ele não está rendendo tudo que pode render, não. O Henrique Dourado ontem, apagadíssimo, não fez nada. O Richarlison também, muito caicai. Eu tenho uma raiva de jogador assim. Eu sempre brinco com as Neymardetes. O Neymar é um craque, vai ser melhor do mundo, eu acredito aí, um tempo. Mas quando o Neymar prefere fazer o teatro do que jogar bola, cara, assim. O tal do Richarlison está no mesmo caminho lá. O cara chega, pisa do lado, dá um pulo, coloca a mão no joelho. O cara nem tocou no cara, tentando cavar falta, tentando cavar pênalti, e só enfeia o espetáculo. Na Europa, meu amigo, o cara voa em cima. Mas isso. Lá no Rio de Janeiro, o Fluminense deixou de ser líder, né? Tá com 10 pontos também, alcançou a Chapecoense e o Corinthians, mas nem assim é o primeiro colocado pelo saldo de gols.
tem outros jogos hoje, ele pode ser superado. E o Atlético Paranaense lá embaixo da tabela, um também. Vamos falar de notícias que balançaram a primeira divisão. O Santos fechou ontem com o Levir Cupi. Ótimo treinador, o Levir. A gente havia falado ontem que a diretoria do Santos é meio, né, negócio de demitir na quarta rodada o Dorival Júnior, o cara que classificou para as quartas da Copa do Brasil. Nós vamos ver já já a tabela. Está classificado na Libertadores, vai lá e demite o cara porque perdeu um clássico contra o Corinthians. E talvez porque não ganhou o Campeonato Paulista. Contratou o Levir é um bom técnico, o Levir é um cara aglutinador de equipe, né? Sabe ter equipe na mão. Acredito que o Levir vai fazer um bom trabalho no Santos. Mas esse trabalho não é um trabalho que no próximo jogo o Santos já vai ganhar a mão do Levir. Não vai existir isso. Tá? Vai demorar um tempo e aí o Santos vai pagar o preço pela troca do técnico, ok? E o Flamengo, rapaz, o Flamengo não para de contratar meia. O Flamengo tem o Mancuejo, o Diego, o Conca e agora trouxe o Everton Ribeiro. Estava sendo disputado pelo Flamengo e pelo São Paulo e o Flamengo levou a melhor. Everton Ribeiro é jogador do Flamengo e timão do Flamengo, do meio para frente. Eu ainda acho que o Flamengo do meio para trás deixa a desejar um pouquinho e é por isso que não aponta o Flamengo assim como candidatíssimo ao título, apesar de que os dois postulantes maiores ao título, os Palmeiras e Atlético Mineiro, estão bem lá embaixo da tabela. Início do campeonato, muita coisa vai rolar. Notícias da Série A foram essas. Copa do Brasil. Ontem saiu o sorteio da Copa do Brasil, né? Foram definidas as chaves. Nós vamos mostrar o chaveamento aí para vocês, a tabela como ficou a Copa do Brasil. Então nós temos, né, 8 times agora. Nós temos Grêmio e Atlético Paranaense, nós temos Grêmio e Santos, se eu não me engano. Eu perdi a... aqui, eu sei que tem Atlético Mineiro e Botafogo, Grêmio e Atlético Paranaense, Flamengo e Santos, Grêmio e Atlético Paranaense, Flamengo e Santos, perdão, Atlético Mineiro e Botafogo, e o último jogo desse chaveamento da Copa do Brasil é Palmeiras e Cruzeiro, ou seja, só teremos clássicos aí dentro da Copa do Brasil nessas quartas de final. Tem favorito? Se a gente for levar em consideração que o time do Palmeiras é um timão, que o time do Atlético Mineiro é um timão, só que o Botafogo já mostrou na Libertadores que é um time que consegue dar muito trabalho, né? Jogo difícil. Palmeiras e Cruzeiro? Rapaz, eu não arrisco dizer que o Palmeiras é tão favorito contra o Cruzeiro. Mano Menezes é um técnico que é especialista nesse tipo de competição de mata-mata. Tudo pode acontecer. Eu acho que favorito mesmo nessa fase da Copa do Brasil é o Grêmio contra o Atlético Paranaense pelo momento do Atlético no Campeonato Brasileiro e pelo momento do Grêmio no geral, né? Acredito que o Atlético vai ter muita dificuldade contra o Grêmio. Se bem que o segundo jogo em casa pode ser um fator determinante, né? Apesar de que são equipes grandes, acostumadas a jogar Libertadores, jogar fora, todo mundo aí praticamente estava no Libertadores. Então vai ser um pega pra capar maravilhoso essas quartas de finais da Copa do Brasil. E a gente vai estar sempre mostrando aqui para vocês tudo que de melhor acontecer. Falei que tinha uma surpresa para o final do programa, né? Hoje à noite, 7h30, nós vamos estar lá no Cassolão, né? Assistir o primeiro jogo da rodada. E o Café Fernando Pessoa hoje à noite, né? Eu havia falado, todo dia tem jogo ao vivo do Brasileirão lá. Já a Nayara, corintiana, né? Nayara corintiana, hoje tem Vasco e Corinthians lá para todo mundo assistir no Café Fernando Pessoa. Você vai lá, assiste num ambiente agradável. E aqui vai ter uma promoção. Se você chegar lá e falar assim: fiquei sabendo no SIC Esporte Clube que ia passar Vasco e Corinthians aqui, Corinthians e Vasco. E o Eduardo falou que se eu falasse isso aqui, eu tenho desconto de R$1 em cada chope que eu tomar. Então, Nayara, você se vira aí para dar o desconto, tá? Assistiu, chegou, foi lá assistir, chegou e falou que, nós vimos lá na SIC TV, nós vimos no SIC Esporte Clube, o apresentador lá falou que se eu chegar aqui tem R$1 de desconto no chope, tá dado o desconto. Você corintiano vai lá, você vascaíno vai lá e vai tomar o chope mais gelado, mais gostoso e o mais barato da cidade, ok? Hoje à noite, se você for lá, a gente vai cornetar lá, né? Vão ouvir as resenhas, vão ouvir
toda a moagem lá dentro. E aí vamos ver. Corintiano, torcendo para o Corinthians. Os antes, como os corintianos costumam falar, né? Torcendo contra. Eu acho que vai ter bastante ante lá. Florentino, você é ante, Florentino? Ele já fez assim para mim, que ele é santista, né, cara? Então ele tá... aí, técnico novo no Santos, tá? Adenilson Florentino tá chegando para comandar o Balanço Geral aqui na SIC TV Canal 18. Agradecendo a sua audiência, amanhã, 11 da manhã, SIC Esporte Clube. Hoje tem, deve ter gol pra caramba, tem muito jogo no Brasileirão. Amanhã, 11 da manhã, a gente se encontra. Beijo no coração de vocês, tchau, tchau.